Oi pessoal, beleza? Eu tô gravando esse vídeo rapidinho, esse aqui eu prometo que vai ser rapidinho, só porque tem muita gente alegando que naquele meu vídeo que eu gravei ontem explicando por que os dados da NASA não podem ser interpretados de maneira uh, rasa e, e rápida. Dizendo que eu falei que se você cortar o ano de 2005, 2004, 2005, a média que a gente está agora em 2009 sobe. E as pessoas estão tá achando que isso é uma manipulação de dados, é uma maneira de você fazer falar uma mentira e etc. Então eu vou tentar explicar uma coisa rapidamente para vocês aqui, do jeito mais didático possível, para vocês verem que isto não só não é uma manipulação, como é esperado que se faça quando você vai fazer uma interpretação estatística honesta no que diz respeito a resultados que sejam mais próximos da realidade. Quer ver? Vamos dar uma olhada. Bom, então vamos fazer aqui uma representação rápida, tá? Já que a gente está falando de 15 anos, vamos fazer uma variável de 15 aqui também, beleza? Vamos dizer que a gente vai fazer essa variável com peso. Tá? Vou falar do peso de 15 pessoas. Então vamos fazer aqui: ó. 78, 79, 80, 82, 85, 75, uh, 41, 77, 83, 84, 56, 7, 9, 87, mais 8, 77, mais um aqui, mais 80, 79, 12, 13, 12, 12, 15, vai falar assim. Somando tudo, isso aqui dá. 1.204 dividido por 15 dá 80,2 quilos, no caso, né? Que a gente tá falando. Então a gente tem aqui 80,2 quilos, tá? É a média, que é aquilo que você esperaria. Mas digamos que no lugar desse 79 aqui, você tem um gordão que pesa 250 quilos. Aí isso daqui tudo muda. Se você coloca esse aqui de 250... Aí vira 1.375 dividido por 15 e aí só por causa desse gordão aqui a média sobe para 91,6. Ou seja, você tinha uma média de 80,2, né, quilos e por causa de uma pessoa a média da população de 15 que você está medindo aqui deu 91. Então o que acontece? Vamos agora demonstrar isso daqui na, na, no gráfico. Ó, dá uma olhada aqui, lulup, lulup, beleza? Então a gente vai colocar aqui 100 quilos, 200 quilos aqui, e aqui, só para facilitar, eu deveria colocar os 50 aqui, né, mas eu vou colocar aqui os 80, porque foi a média. Você tem aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 pessoas que estão nessa média aqui dos 80 quilos. Um pouquinho mais, um pouquinho a menos, dando uma reta aqui de 80 quilos, beleza? E você tem uma pessoa que tem 250 quilos, que está lá em cima. Ao invés da média passar aqui, exatamente aonde passaria sem aquela pessoa ali, aquela pessoa puxa a média para os 90. Ela sobe quase uma. Ok, eu sei, eu estou aqui com. Uma... desenhei tudo errado aqui, mas. Ela sobe a média acima do que estaria nos pontos, da, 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 da convergência dos pontos aqui embaixo. Este número aqui é um número atípico. E se você quiser fazer um tipo de estatística mais séria para você encontrar a realidade da população e para você entender se alguma pessoa está mais acima do peso ou abaixo, qual é a média da população, você precisa retirar dessa, desse cálculo aquilo que é absurdamente fora do padrão e fora da média. Isso precisa ser feito. Então vamos dar uma olhada agora aqui, vou apagar isso daqui e vou voltar a fazer aquele gráfico do desmatamento da Amazônia que nem aparece no INPE, tá? O gráfico do INPE dos últimos 30 anos. Pois bem, esse gráfico aqui começa em 88, tá? No gráfico do, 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 do INPE, tá? Tô usando aqui esse exemplo aqui, beleza? E aqui vamos colocar aqui 2019, tá bom? Esse gráfico, ele serve uma curva mais ou menos assim, ó. Lolololó, lololó, aqui tem um pico. Aí... Tá. Então é mais ou menos isso daqui. Isso aqui é 95, tá? É, o, é aquele ano que foi o pico, é o maior desmatamento que tem, né? Foi maior até do que 2005. Esse aqui foi 2005, tá? Aqui foi 2004. E aqui já 2006 baixa bastante. Aqui, ó, aqui 2006, aqui 2007, o negócio cai. Tá certo? Então o que acontece? Você vê isso aqui caindo né, a partir de 2005. O gráfico da NASA mediu 15 anos. 2019 menos 15 dá 2004, tá certo? Então é a partir desse ano aqui que dá os 15 anos que eles estão falando. 2005 foi o gordão de 250 quilos. E eu não tô passando pano aqui pra quem fez essa cagada em 2005, que eu já falei, foi na época do governo Lula, a ministra do do, do, do Meio Ambiente naquela época era a Marina, e ela pediu demissão exatamente no final do mandato do Lula porque ela não conseguiu fazer nada do que ela gostaria de fazer. Inclusive, teria a briga interna dela com a Dilma e todas essas coisas assim, tá? Quem tava vivo na época lembra. Tá, então, você tem esse negócio aqui, em tá? 2005 foi um ano atípico. Tá? Não é para passar pano para quem deixou isso acontecer. Porém, quando a gente está falando nos últimos 15 anos, esse ano de 2005 é o gordão de 250 quilos. E quando você quer ver uma média de um padrão agora, para saber se está aumentando ou diminuindo, você não tem que comparar com o gordão de 250 quilos. Você tem que comparar com. Tá vendo? Você vai comparar numa, numa realidade dessas daqui. Obviamente, 2006, 2007 ainda estava baixando aqui. Mas a partir do momento que você pega os últimos 10 anos, de 2009 para 2019, você tem esta média. E você teve 2016 aqui, que foi um pouco maior do desmatamento. E aqui 2018, né? E dois, ou melhor, é aí 2018 e 2019, que ainda não terminou. A gente está em agosto de 2019. E já está igual ao desmatamento total de 2018. Tá? Então, 2018. Já assim, 2019 com certeza vai ultrapassar 2018 tá? e vai já tá chegando no nível de 2016 que foi um pouco mais alto, beleza? Então isso daqui é que a gente tem que comparar. Não adianta você pegar aquilo que está eh, na exceção. E mais um motivo: não é só porque é a exceção que a gente tem que tirar. Se esse ano de 2005 tivesse aqui no meio. Sabe, se aqui tivesse um pico aqui no meio e saísse aí seria muito desonesto eu tirar esse ano aqui porque ele não está coincidindo com o negócio certo você tem aqui desde 2009 até 2019 aqui no meio você tem um pico é isso daqui que seria desonesto só que o problema é que não 2005 está antes tá inclusive ano que vem essa medida de 15 anos da nasa já não vai mais considerar 2005 tá porque se são 15 anos então puxa mais um para frente tá então o que acontece quando você for olhar isso daqui, é, a média de como a coisa está sendo tratada nos últimos 10 anos é muito mais baixa. 2005 foi o ano atípico e ele já vai deixar de ser o ano atípico depois, de desmatamento e queimadas também. O pessoal falou, realmente, eu confundi um pouco no outro vídeo queimada com desmatamento, não são a mesma coisa, mas aqui, ó, a queimada e o desmatamento em 2005 foi recorde, beleza? Como isso daqui não existe, como não tem esse pico aqui, tá? Não tem nada de errado em você cortar esse final, porque tinha uma questão histórica diferente nessa parte e não com relação aos últimos 10 anos. Os últimos 10 anos é que são os importantes e agora em 2019 é que a coisa está aumentando de novo, beleza? Então não é desonestidade você cortar exatamente esse ano tá? de 2005, 2004, porque nos últimos 10 anos a contagem tem outros parâmetros outros parâmetros. Tá. E o mesmo valeria para 95, se você estivesse indo, sei lá, desde 88. Tá? 95, obviamente, é um ano atípico. Tá? Então, quando você vai olhar esse gráfico aqui, se você colocar esse gráfico aqui dos últimos, dos, ui, caramba, dos últimos 30 anos aqui, se você colocar esse gráfico aqui na coisa, você vai ver que a gente agora, né, qualquer subidinha, vai ser uma porcaria. Não vai querer dizer, querer dizer nada, porque afinal de contas, né, olha o que tinha no passado. Mas até aí você não vai comparar a quantidade de trabalho escravo que você tem hoje com a quantidade de trabalho escravo que você tinha em 1860. Tá? A questão é que em 1860 você tinha regras que valiam daquela época, e hoje você tem regras que valem de outro jeito. O trabalho escravo hoje é até mais grave do que o trabalho escravo em 1860, do ponto de vista de, de norma, né? Porque hoje a escravidão é proibida. Tá, então, é, é essa que é a questão. Você tem que comparar laranja com laranja e maçã com maçã. O que não quer dizer que o desmatamento em 2005 não tenha sido criminoso e, e extremamente deletério para o país. Tá? Não tem essa história de que governo que era bonzinho com o meio ambiente, não. Tá? E nem que 95 também não tenha sido uma coisa extremamente cruel para a nossa biodiversidade e para as nossas florestas. Tá? Mas isso não muda o fato de que em 2019 está subindo de novo numa velocidade nada otimista. Tá? E que no caso do estado do Amazonas, que são os estados que, que. é um dos estados que mais tem floresta, e no estado de Rondônia, tá nível 2005. Estão subindo na velocidade que estavam subindo em 2005 no meio de agosto, que é exatamente até onde tinham as medidas. Tá certo? Então é isso que eu tô querendo dizer para vocês. Então, não é desonestidade tirar o ano de 2005 dessa contagem. Tá? Ele serve como comparação do pior ano que a gente teve no, no século XXI, porém, essa comparação. Não é válida quando você vai ver as últimas medidas que foram tomadas nos últimos governos, que foi desde 2009 até 2019, nos últimos 10 anos. Tá? E é com esses 10 anos que a gente deveria comparar. Porque é nisso que a gente vai ver se está voltando a subir ou não. Tá bom? Então é isso aí. E já está subindo desde, 2000, desde 2014. Como eu falei naquele meu outro vídeo, desde que começou a crise econômica, voltou a subir o desmatamento. Só que agora, em 2019, está subindo no nível 2005. Então não tem que a gente não imaginar que no final de 2019 não vai acontecer uma tragédia que nem aconteceu com 2005. Tá certo? Então é isso aí, um abraço para vocês. Falou!